Você já ouviu falar no The Voice, o acessório que faz o Odyssey falar? Pois é, eu tenho um aqui. Vamos conhecer? E aí, pessoal, tudo jóia? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Bebê Falcão. O meu nome é Daniel. Pois é, galera, ainda estamos falando aqui de Odyssey, Pouquíssimo tempo atrás, pessoal, eu fiz um vídeo falando do cartucho do Odyssey Vault. Aquele cartucho maravilhoso lá do pessoal do Experiência Odyssey, que permite que você possa acessar todos os jogos lá via Wi-Fi e jogar diretamente no seu Odyssey. Pois é, pessoal, nessa esteira eu acabei adquirindo também um cartucho vendido também pelo meu amigo Luciano Cadari lá do iPlay, que na verdade é uma reprodução, pessoal, de um acessório maravilhoso que saiu para o Odyssey lá nos anos 80, que é o chamado The Voice. No vídeo do cartucho do Odyssey Vault, eu falei um pouco do The Voice, que era um dispositivo que era colocado em cima ali do Odyssey. Eu tô deixando uma foto aí para vocês darem uma olhada. E para alguns jogos, esse dispositivo permitia que houvesse voz ali no Odyssey. Voz, música, uma voz sintetizada, metalizada, mas que pra época, galera, era sensacional. Vocês podem imaginar nos anos 80 alguma coisa parecida. Era um negócio assim de estourar a sua cabeça. Em Television também, videogame ali da mesma geração, da Mattel, ele também tinha um acessório similar em Televoice. Até mostrei um pouquinho no meu vídeo quando eu falo em Television 2, que eu também vou deixar passando aqui no card, mas infelizmente ainda não consegui adquirir nenhum desses acessórios originais aí para coleção. Tô à caça deles, é difícil de achar, mas com um pouquinho de paciência uma hora aparece. Mas pessoal, nosso amigo Luciano Cadari, que já tá virando figurinha carimbada aqui no canal, maior colecionador de Atari do Brasil, já fiz uma entrevista com ele, também vou deixar passando aqui no card para vocês darem uma olhada. Ele idealizou uma reprodução do The Voice, mas ao invés de ser aquele trambolhão que você colocava em cima do Odyssey, agora ele foi feito em formato de cartucho, num formato similar ali aos cartuchos do Odyssey, e que também foi produzido pelo nosso genial Victor Truco. O Victor Truco realmente tá em todas. O cara é fera, galera, mas é o seguinte, vou fazer rapidinho para vocês um unboxing, vai ser um mini unboxing, e quero testar essa novidade aqui com o nosso Odyssey, galera. E o mais legal, pessoal, vai dar pra gente testar juntamente com o cartucho do Odyssey Vault, que talvez seja uma novidade aí para muita gente. Eu já testei, funciona. Aí nós vamos testar a funcionalidade aqui do The Voice juntamente com o cartucho do Odyssey Vault. Mas então vamos lá, pessoal, vou colocar a câmera aqui em cima pra gente fazer um unboxing rapidinho e já partir dos testes. Bora lá! Tá aí então, galera, o The Voice, ele veio nessa caixinha aqui, ó, iplay.com.br. Eu já vou deixar o link aí na descrição, carinho de colecionador, é a loja lá do nosso amigo Luciano Cadari, galera. E vamos fazer o unboxing, é bem rapidinho. Ele vem nessa caixinha aqui, muito bonitinha, e ele vem em duas opções de cor, vermelho e preto. Eu comprei o vermelho, que eu acho mais bonito, mais diferentão assim do que o preto, que geralmente é o tradicional, inclusive para os cartuchos de Odyssey. Então já vou deixar a caixinha aqui do lado, e tá aqui, galera, olha aí que lindão o nosso iPlay The Voice. Olha que lindão que ele é. Aqui, ó, ouça a voz do Odyssey, ó. E tá aqui, Vetruco 2022, um projeto de 2022, pelo jeito. Feito aí pelo Victor Truco, pessoal da Odyssey Club também, ó, tá aqui. Muito top, galera. Olha só que bonita essa caixa. É uma caixa similar aos cartuchos do Odyssey, mas eu acho muito bonito esse vermelho. E aí, galera, eu fiquei surpreso por um detalhe aqui, ó. Se vocês não perceberam ainda, olha aqui, ó. Número 2. Será que eu tenho um cartucho de número 2? Será que é isso mesmo? Nossa, se for, vai ser top, hein? Depois eu vou confirmar com o Cadari se é isso mesmo. Mas aqui, galera, já abri o cartucho. Olha que coisa espetacular, galera. Então vem a caixinha aqui, não tem nada dentro da caixa, só realmente o rótulo, né, a label, como o pessoal gosta de falar. Vamos deixar aqui no canto, aí já vou mostrar pra vocês aqui o cartucho, galera. Ó, número 2, hein? Olha que top. Olha que legal, é feito em impressora 3D industrial. Olha aqui, ó, tem uma marcação aqui da loja do Luciano Cadari, o iPlay. Que bonito, ó, embaixo o relevo. Muito bonito mesmo. Tem aqui o selinho de garantia. Muito bonitinho aqui, ó, os detalhes para vocês darem uma olhadinha nele. E aí, pessoal, como é que funciona esse cartucho aqui? A gente coloca o cartucho no Odyssey desse lado e você encaixa outro cartucho do Odyssey aqui em cima. A gente vai conectar o cartucho do Odyssey Vault, mas é assim que funciona. E aqui do lado, pessoal, é uma entrada de áudio, aquela P2, aquela bananinha que eu tenho aqui para mostrar para vocês. Só para quem não viu, para quem tem dúvida, é esse pininho aqui, ó. Esse pininho, melhor é se ele fosse mono, mas o estéreo também dá certo. Eu já testei, dá certinho. Então você vai colocar aqui, e a entrada de áudio de Odyssey normal você vai ligar na sua TV, na sua placa de captura normal, e vai sair o som do jogo. E o som do The Voice vai sair através desse cabinho bananinha, que eu chamo, aí para sua caixinha de som da sua preferência. Mas então tá aí, galera, não tem muito mais o que mostrar, é isso. Porque agora a gente vai lá para os testes ver essa belezinha funcionando. É muito legal, é um negócio que pros anos 80 era sensacional, mas mesmo hoje vocês vão ver que é super interessante. Então, sem maiores delongas, bora lá.
Então vamos lá, galera, como é que eu vou fazer aqui, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tá o The Voice e aqui tá o nosso cartucho do Odyssey Vault, o cartucho do Odyssey Vault que eu fiz vídeo há pouco tempo. Eu vou colocar o cartucho do Odyssey Vault aqui, ó, encaixa. Né? Fica esse Megazordzinho bonitinho e você coloca aqui no Odyssey, ó. Ó que top. Fica aí o nosso Megazord. E pessoal, vou ligar o meu cabinho de áudio aqui na entradinha do The Voice, na entradinha de áudio do The Voice do iPlay, aqui embaixo, ó, no cartuchinho vermelho. Vou até mostrar aqui para vocês como é que fica. Vou tirar aqui de novo. Olha lá, ó, ficou conectado aqui. Então a gente coloca de novo. Beleza, agora eu vou voltar para uma câmera para a gente acompanhar tudo, tá aí. Já estou com meu fone de ouvido para o som não vazar no microfone. Já vamos ligar o nosso Odyssey. Olha lá, conectou, pronto, ó, tá tudo funcionando direitinho, beleza. Então galera, muito legal que eu não sabia se esse cartucho do Odyssey Vault ia funcionar com o cartucho do The Voice do Kadari, mas tá funcionando, vocês vão ver, tá funcionando bem direitinho. Então vamos entrar aqui nos jogos de Odyssey, que são jogos padrão do Odyssey. Então tá lá, eu já vou direto galera no Senhor das Trevas, que eu acho que é o mais emblemático quando se trata de The Voice, pelo menos na minha opinião. Eu até não conheço tantos outros jogos assim que tem a funcionalidade do The Voice, mas o Senhor das Trevas sempre foi muito legal. Então vamos lá, vamos clicar, ó, vocês já vão ver, quer ver? Vamos lá, vamos selecionar aqui o jogo no teclado. Então vou apertar aqui o 1. Vocês viram, é muito legal pra época, galera, isso era sensacional. Vamos lá, deixa eu jogar um pouquinho aqui, na hora que eu terminar aqui de matar, ó, quer ver? Quem viveu a década de 80, pessoal, não faz ideia como isso seria, assim, algo de explodir a sua cabeça. Muito legal. Pra hoje a gente não vê muita graça, mas na época era muito legal. Se eu tivesse tido isso na época, eu acho que eu ia ficar louco, sabe? Ó. Não dá pra entender muito o que ele fala ali em inglês, com a voz metalizada fica mais difícil, mas sem dúvida é sensacional, né? Deixa eu morrer aqui pra escutar mais uma vez e a gente já vai testar outro jogo. Muito legal, né? Sensacional, muito top. Deixa eu voltar, que tem outros jogos que tem a funcionalidade e a gente tem praticamente toda a biblioteca de jogos do Odyssey no cartucho do The Vault. Deixa eu colocar o reset para ele voltar para a tela inicial. Um outro jogo que tem essa funcionalidade, pessoal, é o nosso Come-Come. Quer ver que legalzinho que é? Eu vou colocar o Come-Come, jogo famoso também do Odyssey. Vou colocar um. Olha lá, esse é bem legal. Oh, no! Oh, watch out! Ah, watch out! Watch out! Watch out! Ah, cuidado! Hurry! Hurry! Vai logo! Pressa! Hurry! Watch out! Ah, muito legal, isso pra época. Watch out! Era sensacional, gente. Imagina pra época dos anos 80, isso era realmente muito top. Run! Watch out! Ah lá. Incredible! Go! Da risada e fala incredible. Então aí galera, mais um joguinho testado. Deixa eu dar um reset pra voltar. Outro jogo legal pra gente testar, pessoal, é o Tartarugas, um jogo que muita gente conhece também, e ele também tem essa funcionalidade do The Voice. Então vamos entrar aqui no Tartarugas. Então com a diferença aí, ele tem essa musiquinha. Ah lá, ele falou alguma coisa, ó. Olha a musiquinha. Efeito sonoro ali que imita uma música, né? Então eu queria mostrar pra vocês por conta de ser a música, não ser voz especificamente o que chama atenção mais no jogo, mas a música, né? Ai, me cercar. Beleza, vamos sair daqui. Vamos testar outro jogo que tem a funcionalidade, é o Batalha Medieval. Na internet é fácil verificar quais são os jogos que são compatíveis com o The Voice, mas lá no link da loja do Kadari também tem essa lista, pessoal. Ele fez uma listinha ali na descrição do produto, e eu vou deixar o link na descrição para vocês poderem adquirir o produto lá do Kadari, e vou deixar mais uma vez o link na descrição do multileilão lá do Luciano Kadari. Ele faz um leilão super diferente, super divertido, e esse produto aqui de vez em quando aparece lá no leilão, galera. Então eu vou deixar todos os links na descrição, como é que vocês fazem para participar, para ter acesso às regras, tudo direitinho, para vocês poderem também entrar lá no multileilão do Luciano Kadari. É muito legal. Então vamos lá, vamos procurar aqui o Batalha Medieval. Isso eu não testei ainda, hein? Turkey attack! Ah, tá, som. Olha lá. É um som, eu vou até falar antes aqui, porque o som tá alto. Você vê que aquele som de... que eles gravaram o som de alguma maneira, eles sintetizaram esse som para colocar aqui. É muito... That's easy. Isso é fácil. Vixe. Faz pra ir longe. Ah, lá.
Hurry, do it again. Muito legal, né? Barulheira. Vamos sair daqui. Vou colocar mais um aqui, galera. Abelhas assassinas. Isso aqui também tem a funcionalidade do The Voice. Vou encerrar. Olha lá. Killer Bees. Vamos lá. O barulhinho. Ó. Acho que eu preciso conseguir pegar todos aqueles carinhas. Acho que eu sou a abelha assassina nesse jogo, né? Mais. Mas então tá aí, galera. Deixa eu sair do jogo. Deixa eu desligar. Voltar pra câmera principal. Deixa eu tirar o meu cartuchinho do The Voice, que eu quero mostrar aqui pra vocês mais uma vez. Então é isso aí, galera. Cartucho do The Voice do iPlay testado. Muito bacana mais esse projeto do Luciano Cadari, lá da iPlay. Junto com essa mente brilhante, não canso de falar aqui, do nosso amigo Victor Truco. E bacana que eu posso também usar o meu cartucho do Odyssey Volt, da turma do Experiência Odyssey, juntamente com esse cartucho do The Voice. Então, mais uma vez, essa turma tá de parabéns, pessoal. Idealizando, criando produtos maravilhosos que mais uma vez mantém viva a chama, né, dos retro games, do Odyssey, mantendo vivas aí as nossas memórias, como eu não canso de falar. Mas então é isso aí, pessoal. Se vocês estão gostando aqui do conteúdo, mais uma vez eu peço para vocês se inscreverem no canal, curta, compartilhem, façam comentários, clique no sininho aí para ativar as notificações, para ficar por dentro sempre quando tiver conteúdo novo saindo no canal. Porque eu vou ficando mais uma vez por aqui, dizendo que muito em breve, hein, tem mais. Deixo aqui mais uma vez o meu grande abraço e até mais!